E nós queremos seguir em frente com essa, com esse entusiasmo, apostando na saúde, apostando na educação, apostando no atendimento aos migrantes, que é o nosso fim específico, o carisma, e que nós temos junto conosco. E vocês são aqueles que nos ajudam a construir toda esta bela história. A gente tem que mudar o conceito de complexidade. A gente tem arraigado na nossa mente o conceito de complexidade, que está associado à gravidade. Complexidade não é gravidade. Complexidade é alta tecnologia e alto conhecimento médico para resolver o problema. E esse é o core business do Mãe de Deus.